Olá, pessoal, tudo bem? Passando aqui para fazer uma convocação geral do povo de solidários, presentes e os ausentes, como também da nossa região, para continuar valorizando o canal no YouTube do nosso amigo Elias Rodrigues e sua trupe, né, sua família, no canal Cultura e Personalidades do Sertão Nordestino. E agora que vai vir aí com uma série. E uma série que muito vai valorizar a nossa história. Nós precisamos cada vez mais valorizar essa história. Nós sabemos, é do conhecimento de todos, que nós temos duas pessoas que são ícones da nossa cultura, dentre outras, que são Fernando Luiz, Fernando de Janeiro e Tertulina Gomes. São duas pessoas que valorizam muito, que gostam, que nasceram com esse dom de apreciar a cultura do nosso povo e de buscar compreendê-las e vão formando textos para suas apresentações. Vocês sabem que esses dois artistas da terra, esse historiador com essa artista popular que é Tertulina, tem dois personagens que eu acho que já tem mais de uma década, bem mais de uma década, que nos encantam, que é Zé Pedro e Conga, ou melhor, que são Zé Pedro e Conga, e que retratam muito da nossa cultura popular, do nosso personagem interiorano. E junto com Elias fizeram uma parceria e vão trazer para nós muito da nossa história. Zé Pedro é um personagem centenário, atemporal, dentro das limitações da memória que um personagem, que uma pessoa secular tem, e por isso vai falando com nuances, não de forma teórica, não de forma curricular, mas trazendo memórias. Memórias, e em determinado momento ele mostra falhas de memória, mas ele vai trazendo fatos importantes da nossa história, do nosso povo, dos nossos personagens, que são muitos deles centenários, mas que ficaram na memória popular. Nós tivemos em nossa cidade, em um tempo que já não existia o CAPS, mas que essas pessoas ficavam perambulando pelas ruas, não só da nossa cidade, mas do interior, e principalmente do interior nordestino. Por isso nós tínhamos muitos andarilhos e nós tínhamos muitas pessoas com doenças mentais que ficavam, nas ruas, e que se tornavam figuras folclóricas, que tornavam pertença, né, de cada cidadão. E foram se transformando em memórias afetivas de todos nós. Nessa série, Zé Pedro e Conga vão narrar muito dessas pessoas, muitas dessas pessoas. Dentre elas, Chico Toió, Pio de Galo. Esses dias nós tivemos o Natal, e enquanto as pessoas estavam reunidas na praça, que a banda chegou para a apresentação, todo mundo que estava correu para ver a banda e disse assim: "Eu sou igual a Pio de Galo." Muitos deles, como eu, não conheceu o Pio de Galo, mas a história de que Pio de Galo era um cidadão que tinha problemas mentais, que era alcoólatra e que tinha um grande carinho pelas bandas, que acompanhava as bandas quando chegavam à Soledade, e com todo o percurso que a banda fazia para a apresentação desfilando na nossa cidade, Pio de Galo acompanhava. Então, todo mundo, todo solidadense, todo bom solidadense, levou para si essa memória de Pio de Galo como uma pessoa que tinha predileção pelas bandas filarmônicas. Então, naquele momento, todo mundo se reportou, veio à memória de todos os que estavam ali, Pio de Galo, mesmo para quem não o conheceu. Então, assim, nessa série, Zé Pedro e Conga vão explorar, vão narrar, vão trazer fatos históricos de pessoas do nosso folclore. Quem não lembra de Celso, né? Que aqui se chamava-se. Chamava-se na época Celso Doido. Hoje a gente já não pode mais chamar isso, mas chamava Celso Doido. Celso era uma figura caricata que veio de outro município, de um município vizinho, mas que foi muito acarinhada pelo povo de Solidário, que por muito tempo viveu entre nós. Exatamente. Celso andava com pessoas, com
roupas muito adornadas dentro dos devaneios próprios da doença mental, mas ele andava com muitos enfeites, muitas correntes, muitos canecos pendurados em suas roupas. Então é um personagem que quem conheceu vai lembrar carinhosamente, né? Quem não se emocionou há pouco tempo, quando soube que Celso havia falecido, tinha sido sepultado aqui na cidade de Pedra Lavrada, com pompas de um chefe de estado, com um chefe de município, com a Filarmônica, todos foram prestigiar, porque foi uma pessoa que ficou na memória afetiva de toda uma região, né? Alguns soldados foram a Pedra Lavrada fazer suas memórias, suas honras, aquele personagem querido. Então, Conga e Zé Pedro vão trazer em suas narrativas esses personagens e outros personagens folclóricos. Nós tivemos em nossa cidade humoristas natos, né? Nós temos a família aqui em Soledade, conhecida pela família Belo, e é uma família que ela tem um humor nato, né? Hoje, talvez, com o advento da informática, da internet, a globalização, os Big Brothers da vida, as fazendas ou os reality shows, talvez essas pessoas fossem umas das cotadas para estarem lá. Quem não lembra de Manuel Belo com suas imitações, com suas piadas, as suas lorotas, Pequeno Belo, Antônio de Pequeno mais sério, técnico de futebol, mas que tinha suas tiradas bem memoradas e que provocava risos em todos que ouviam. Então, assim, vão ser outras pessoas lembradas nessa série que será narrada por Zé Pedro e com a participação de Conga, que é a nossa querida Tertulina. Fernando Luiz é historiador, né? Ele não é só um personagem, ele é um personagem oriundo de um historiador inspirado. Então ele também vai trazer para todos nós, espectadores, internautas, que possa e que queira estar privilegiando o canal do nosso amigo Elias, cultura e personalidades do sertão nordestino. Lá no YouTube, e quem acompanha Elias nas redes sociais vai ver que ele anuncia, ele faz um pré-anúncio, ele faz a posteriori o anúncio já de quando o vídeo já está veiculado. Então vai poder acompanhar essa sensibilidade do artista historiador. Não é apenas um historiador teórico, mas é um historiador artista que transformou os fatos históricos em humor, em romance, em uma situação pitoresca que nos dá prazer em assistir, em ouvir a história de uma forma diferente, sem ser história prensada, com fluidez. Essa história vem aos nossos olhos e aos nossos ouvidos com fluidez. Ele nos conquista pelo personagem e ele nos conquista pelo falar, pelo som, que nos fica muito familiar. Quando a gente escuta Zé Pedro falando, a gente escuta o avô, o tio, o vizinho antigo fazendo as suas narrativas, com o tremular da voz, com o cruzar de pernas, com a paciência. Ele traz toda essa sensibilidade da observância do historiador para o humano e faz um laboratório da história. Zé Pedro e Conga são personagens de laboratório, eles fazem todo um laboratório, todo um estudo e traduzem a história de uma forma muito sensível e artística. Nesses fatos históricos, Fernando Luiz vai trazer também muito da história da nossa cidade. Nós, por um longo tempo, tivemos uma história esquecida. Nós tivemos, em muitas décadas, apenas, talvez em um século todo, nós tivemos apenas um historiador que registrou as nossas memórias, que foi o jornalista Inocêncio Nóbrega. Graças a Deus, neste novo século, nós temos já alguns livros, alguns professores, alguns historiadores que trataram, tiveram cuidado de estar registrando os nossos fatos históricos, seja da nossa geografia, seja do nosso habitat, do nosso meio ambiente como um todo, da nossa cultura, da nossa genealogia, o que é muito rico. Fernando Luiz vai tratar com o Zé Pedro, nesta série,
dos fatos históricos em Soledade, como é a linha férrea, a chegada da linha férrea, o primeiro mercado, a primeira feira, a chegada da água, né, a Cajepa, talvez da luz. Ele vai trazer todas essas nuances, talvez da pista, né, do asfalto, da BR. Ele vai trazer nuances das memórias de Zé Pedro, dos nossos fatos históricos, que estão esquecidos. Nós temos um exemplo da rua que ele vai mostrar onde aconteceu a nossa primeira feira, que eu acho que ignorado pela maioria de nós solidarenses. Então ele vai trazer memória, talvez traga memória de casarios, quem habitava, que vai nos fazer voltar no tempo. Com o avançar da globalização, com a rapidez com que nós temos a sensação que o tempo está passando, a modernização dos prédios, nós perdemos muitas vezes a referência até de como era um prédio, uma casa, uma edificação em tempos de 20 anos, 10 anos. A gente até perdeu da memória como era a edificação, como era o formato daquela edificação, porque nós estamos correndo no tempo, nós estamos no tempo do descartável. Então nós vamos perdendo essas memórias, nós vamos nos acostumando com o novo que há de vir, né? E aí nós vamos esquecendo essas memórias. E quando esse personagem vai explorando essas memórias, nós vamos voltando do tempo e nós vamos resgatando as nossas próprias histórias. Porque a partir da história que ele aponta, que ele traz a nossa memória, nós vamos nessa profundidade, nós vamos nos aprofundando na nossa própria história, o que é muito privilegiado, o que é muito satisfatório, benéfico para a nossa psique, para a nossa história particular, para as nossas curas, né? Quando eu volto à minha história, eu tenho a oportunidade de curar. Né, curar coisas não vividas, de lembrar que às vezes eu trago memórias negativas, eu trago em mim traumas que eu vou carregando com o tempo e sem olhar, como que aquilo fosse recente. Quando eu volto na história e eu analiso friamente, distante do fato, eu começo a ver com outro olhar. E muitas vezes eu me liberto de um ranço, de uma raiva, de um rancor que eu trazia comigo há décadas, porque eu voltei no tempo e ouvi com outro olhar. Então a história tem essa oportunidade. Quando o historiador faz essa narrativa, essa análise e cria o seu argumento, não significa que todos nós tenhamos a obrigação de tomar aquilo como a nossa verdade, mas ele nos provoca a fazer uma nova análise, a ver de outra forma, a trazer os nossos argumentos para o assunto falado, para o assunto abordado. Então nós somos convidados, eu tenho certeza que vai ser uma riqueza muito grande ter essa oportunidade. É um presente que Elias e sua equipe, em conjunto, nessa parceria cultural com Fernando Luiz e com Tertulina Gomes, estão dando a Soledade. Nós somos privilegiados. Eu, por muito tempo, fui muito triste por ver que nossa história não foi registrada, né? Eu, filha de um pai que gostava muito de história, mas que não teve a coragem e não se preocupou em registrar, fazer registro das suas memórias. Eu sei que muitas desses fatos históricos foram com ele, muitos desses fatos históricos foram com outras personalidades muito queridas da nossa cidade, da nossa região. Então, assim, é um presente que nós estamos ganhando hoje. Então, nós somos convidados a ficar atentos ao canal, ao perfil de Elias nas redes sociais, para essa chamada, para esse chamamento de quando vai acontecer o início dessa série, e nós prestigiarmos,
compartilhando, curtindo, vibrando, chamando os nossos para assistir, principalmente as nossas crianças, os nossos adolescentes. Não se iludam que jovem e criança não gostam de história. Eles gostam de histórias bem contadas. E aí nós temos dois personagens lúdicos, pedagógicos, ímpar, para contar a história às nossas novas gerações. Então, estimulemos isso, né? Esses dias eu recebi um primo aqui, um primo de segunda geração, que a mãe disse assim, ele veio para você contar a história de vovó, né? E eu convivi muito pouco com minha avó, apenas 6 anos. Mas a personalidade dela ficou na minha memória afetiva. E a forma que todos nós, netos, contamos as narrativas da nossa avó, as falas, o comportamento, encantam as outras gerações. Então, assim é com a história da nossa cidade. Se você contar ao seu filho, ao seu neto, de uma forma prazerosa, lúdica, convidativa, pedagógica, ele vai gostar de história. A primeira história que nós aprendemos a amar é a nossa história. Então, se eu amo a minha história de família, eu amo a minha história de cidade, eu vou amar a minha história de estado, de país, de mundo. Eu vou buscar a história. Então, nós somos convidados a apreciar e a valorizar esse presente. Nós que fazemos o canal Cultura e Personalidade do Sertão Nordestino, resolvemos resgatar a história do soldado contada pela visão do atemporal, é isso a palavra? Zé Pedro, que é um senhor que anda pelas ruas de soldado, contando histórias de soldado, histórias verdadeiras. E hoje estou aqui com o professor Fernando Costa, né? Que é o criador de Zé Pedro, e vai nos falar um pouco sobre Zé Pedro. Vai falar da criação de Zé Pedro e vamos produzir uma série de eventos, de episódios, contando a história de saudade sobre a visão de Zé Pedro. Então, professor Fernando, me fala um pouco de como você criou Zé Pedro. Me fala um pouco de como é Zé Pedro. Me faça aí uma explanação, uma breve explanação. Eu morava em Brasília e era do movimento estudantil da Universidade Católica de Brasília. No convento, tinha os dias que tinha que fazer recreio, intervalo, porque ficava só filme ou música, era muito cansativo. Então a gente inventava teatro, inventava outras coisas, tinha um jornalzinho interno. E eu criei esse personagem, já nasceu com o nome de Zé Pedro, e contava as histórias da construção de Brasília que eu fui escutando ao longo da infância, porque tive na família muita gente que foi para Brasília. E aí comecei a acumular essas histórias e contava, repetindo, da construção de Brasília, né, que ele tinha sido candango. E as pessoas achavam que Zé Pedro realmente era uma pessoa de solidariedade que tinha ido para Brasília, mas era um personagem que já usava chapéu, só não tinha muita característica de negro. Isso eu fui dando a partir. Foi aprimorando. Foi aprimorando a partir de 2006, 2007, quando eu voltei para Brasília e a gente fundou um museu. Zé Pedro apareceu a primeira vez publicamente, já caracterizado, juntamente com o Conga, que é uma personagem feita por Tertulina. E aí foi da inauguração do museu, se não me falha a memória, em 2007. Um negro, né, quase centenário, que conta as histórias de solidariedade, realmente é uma figura atemporal, né, porque fala de gente que não conviveu, mas que na cabeça dele, na vivência dele, ele lembra de solidariedade antes da fundação da igreja, ele lembra de solidariedade antes da... Então, Zé Pedro, ele nasce no convento, né? Ele nasce no convívio de um convento para contar a história de candangos, para contar a história de pau de arara, porque as pessoas lá tinham muita curiosidade dessas coisas. E eu sabia mais um pouco, então... E aí tinha todo um floreio que Zé Pedro, sim, até hoje sabe fazer muito bem. E aí, desde então,
já fizemos trabalhos impressionantes com Zé Pedro e Conga, né, na história de Solidade, indo e descendo, subindo e descendo essa rua para contar desde como tudo começou. E a pessoa que faz Zé Pedro tem a graça de ser historiador, historiador. E aí ajuda mais ainda Porque a pessoa que faz Zé Pedro conhece bem a história de soldado. Por ser filho de soldado, ser filho de soldado e ter estudado a história de soldado, né? E ter convivido, ter convivido com várias pessoas. Porque Zé Pedro, por mais que ele enquanto pessoa não tenha existido, mas as histórias que fazem o ser Zé Pedro, né, esse personagem, são pessoas que viveram com a gente. Então, eu tenho história de Manuel Zil, eu tenho história de Zé Pedro de Lourdes, que morava ali perto do Cruzeiro, eu tenho história do meu avô Luiz Caetano, eu tenho história de pessoas históricas que até hoje convivem, contam história, eu vou precisar fazer tempo. Por exemplo, meia hora conversando com o Zé Lossé, eu já pego um assunto ali e o seu jogo fazer aquilo. Vai criando esse acervo de informações. Um acervo de informações que são verídicas ou não, mas que tem um floreio que é próprio nosso, né? E que dá essa característica que acha. E o povo para ouvir Zé Pedro. A gente teve programa de rádio, né? Era dominical, era um programa de 5 às 6 terminava com Ave Maria. Então, você que está assistindo essa introdução dessa série, se prepare, porque vem muita coisa boa por aí. Zé Pedro vai falar da história, por exemplo, da construção do açúcar do Estado. Da construção do açúcar do Estado. Da Estrada de Ferro. Da Estrada de Ferro. Da BR-230, que por aqui passa. Vai falar das festas do pavilhão, vai falar da Feira Livre, entre outras coisas, dos personagens folclóricos que por aqui passaram. Que tem muita história, tem muita vivência ainda na memória de muita gente, como Pio de Galo, como Chico Toyó, Chico Soró. Possidônia. Possidônia, que tem a chave do mundo, né? Possidônia tem a chave do céu. Então, professor Fernando, muito feliz por ter você aqui, disponibilizando seu tempo, seu conhecimento, para poder falar para o nosso canal, quer dizer, nos ajudando a difundir, a divulgar a história de soldado através de Zé Pedro, para muita gente que conheceu e que não conheceu, outros que não conheceram esses períodos da história de soldado. Então, vamos com muita boa vontade sua, muita vontade nossa de divulgar, vamos unirmos aqui as nossas vontades e boas vontades com Solidariedade, para com Solidariedade e o povo de Solidariedade e região, e vamos trazer Zé Pedro para contar essa história. Né? Vamos embora. A gente conta com a audiência e tudo. Vocês deixem o like no canal e se inscreva, porque vem muita história boa por aí. Na cabeça, uma colher de massa na mão. Sim. Não tinha bardo, lata, não. Era um caixote. Pra ele, sim. Às vezes eu dizia, mas eu boto o caixote na cabeça, mas você não tá descendo. Mas não tinha jeito, não. Sim. Daí a pouco ele chegava lá em cima, pegava o tijolo, cuspia a água, botava a colher de massa, tirava o tijolo da cabeça, batia, ele ia no olho assim, não tinha linha, não. Não tinha linha, não. Ele ia no olho assim, dizia, ficou bom, Braz. Aí,